Olá pessoal! Agora iniciamos a quinta e última semana da disciplina. Nesta semana, temos como objetivo compreender a relação indissociável entre trabalho, ciência, tecnologia e cultura a partir da compreensão do trabalho como princípio educativo. Para o desenvolvimento deste objetivo, propomos que assistam o vídeo O Trabalho como Princípio Educativo e que leiam o texto Educação e Inclusão e a Relação Trabalho, Cultura, Ciência e Tecnologia. Como nas semanas anteriores, após a realização desses estudos, você deverá realizar a atividade proposta e, em caso de dúvidas, poste-a no fórum de dúvidas da semana, ok? Continue também mantendo um horário diário para acessar a sala da disciplina e realizar os estudos e atividades propostas. Esta organização é condição fundamental para o bom desenvolvimento dos seus estudos. Um abraço e sucesso!